Tiago. Ai, que burro! A granada rematar? Ô, tio! Vai, salva o maluco que ele tá doente. Salva aí, mano. Você salvou minha pele. É nóis. E aí, maluco? É nóis aí, Figante. É nóis. Te salvei aí, mano. É nóis. Inscreve no canal aí, vamos bater 6 mil. Completar contrato. Morrer, safado. Cadê o elemento, velho? Acaba aqui, é brabo, meu filho. Jogando qualquer coisa aqui, mano. Aquele elemento ali. Acaba são bucha, mano. Como é que... Pega essa parada aqui, mano, do colete. Colete desse cachorro. Botar a parada lá de cima. Acabar esse corno lá, viu, bicho? Acho que os caras são as buchas, mano, aqui. São muito fraquinhos, velho. Oi, tio. Matei quase tudinho aí. Tá dando galeando gameplay, viu, mano? Morrer, safado, também. Tem outro vagabundo aqui anel aí, mano. Vou ajudar aquele maluco ali. Foi um trouxa, ó. Bota na conta do Papa. Bora, mano. Ele derrubou um dos caras aí, viu, bicho? Opa, mais um. Então já era. Dá só o balão aqui nesse trouxa aí, compadre. Ai, tá brabo, tio. Liga aí, pivete. Se liga aí, mano. Cadê o cara, bicho? Ei, mas fatiei um bocado na bala aí, viu, pivete? Eu peguei quanto? Onde é que acaba ver aqui? Acho que eu aqui, nesse troço aqui.